Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Mirtes e hoje a gente vai continuar falando sobre as atividades econômicas no Brasil. Bom, essa primeira parte a gente vai falar sobre o extrativismo. O que seria o extrativismo? O extrativismo, né, é uma forma de retirar os recursos da natureza para o uso humano, tá? O extrativismo ele consiste, né, na atividade de extrair os recursos naturais que a terra oferece por meio de coleta manual ou de máquinas. Aí o que que acontece? O extrativismo, ele é uma forma, né, de atividade muito antiga. Ela vem desde a época que os seres humanos eram nômades, porque eles precisavam caçar, coletar, pescar, tá? E aí, essa forma, né, de atividade econômica é muito utilizada até hoje, certo? O extrativismo, ele pode ser para a subsistência, ou seja, para o autoconsumo, mas ele também pode ser, né, em escala industrial, pode ser para ser praticado, né, em escala industrial, tá? Pois ele retira a matéria-prima, né, da natureza para utilizar nas fábricas, certo? E com isso, o mundo inteiro, né, consome esse tipo de atividade extrativista, certo? Porque uma das bases, né, da industrialização é a matéria-prima, e a matéria-prima vem da natureza. Ok? Certo? O extrativismo ele pode ser uma atividade extremamente nociva para o meio ambiente, porque ele pode prejudicar o meio ambiente se ele for, né, um extrativismo utilizado de maneira indevida, principalmente por grandes empresas, tá? Ele agride muito o meio ambiente, ele degrada o solo, ele desmata, tá? Ele acaba com o habitat natural das espécies, ocasionando aí extinção dessas espécies. Então existem vários problemas causados pelo extrativismo, tá? O extrativismo ele é muito utilizado em países subdesenvolvidos, né, ou em desenvolvimento. É uma prática que retira os recursos da natureza, tá? E é uma das bases da economia desses países em desenvolvimento ou subdesenvolvidos. Um exemplo, né, para quem não está recordando aí o que é um país subdesenvolvido, são aqueles países que a base, né, a base da economia deles vem do setor primário. O que seria esse setor primário? O setor primário é a agricultura, a pecuária e o extrativismo. Ou seja, essas atividades econômicas é que são a base da economia desses países subdesenvolvidos, tá? Um exemplo é o Brasil. O Brasil, ele é um país em desenvolvimento. Então, a base da nossa economia não é a industrialização. A base da nossa economia é esse setor primário. Um exemplo de país desenvolvido, né? Os Estados Unidos, tá? O Japão. Então, esses países, a base da economia deles é a industrialização, são as indústrias. Não que no Brasil não tenha indústrias, viu, gente? Tem também, só que é em uma escala muito menor. E também não é só isso que determina se um país é desenvolvido ou não. Existem também os índices de desenvolvimento humano, né? Eles levam em consideração a expectativa de vida, a educação, a saúde, entre outros fatores, certo? Então, o extrativismo ele é muito utilizado também, né, nesses países subdesenvolvidos ou países em desenvolvimento, que é a mesma coisa que emergentes. Aqui eu coloquei um mapa para vocês, né, que aqui o que é o extrativismo, né? O extrativismo ele retira recursos da natureza, né, e eles são aplicados como fonte de renda ou de sustento, tá? Existem três origens, né, o extrativismo, que é o extrativismo mineral, vegetal e animal. O extrativismo mineral e o vegetal, eles são muito difundidos aqui no Brasil, tá? E a gente vai falar um pouquinho mais pra frente sobre isso. Extrativismo mineral possui como produtos finais, né, aí o carvão mineral, ferro, alumínio, petróleo. Já os de origem vegetal, temos aí as castanhas, temos os frutos, temos a madeira, o látex, o palmito. Já os de origem animal, ele é proibido no Brasil. Por exemplo, a caça, né? A caça é proibida por lei e as pessoas podem ser punidas. Então, a caça no Brasil, ela é ilegal, tá? Mas tem algumas exceções, como o caso dos povos indígenas e dos ribeirinhos que podem fazer esse tipo de caça, porque eles fazem isso para o próprio sustento, tá?
certo? É, temos também a pesca, que em determinadas épocas do ano que é proibida também. Por exemplo, na época da reprodução dos peixes, né? Essa pesca também é proibida, certo? E tem também a coleta de ovos e de mel. É, esse extrativismo no Brasil, né? O Brasil, como eu falei para vocês desde a primeira aula, é um país com grande extensão territorial, é o quinto país mais extenso do mundo, certo? E isso faz com que o Brasil, né, tenha uma riqueza natural muito grande e que possibilita o desenvolvimento do extrativismo, ou seja, né, atividade econômica baseada na exploração de recursos naturais, como mineral, vegetal ou animal, diretamente da natureza. Tá? É, em geral, é desenvolvido no espaço rural, tá? O extrativismo no Brasil, ele é praticado de basicamente duas maneiras. Tem o extrativismo mais tradicional, que é aquele que utiliza poucas técnicas, poucos instrumentos. Ele é um extrativismo mais simples, que é esse exemplo aqui. Ele quase não agride o meio ambiente, tá? É, essa modalidade de atividade econômica, em geral, ela costuma trazer muitos, não costuma trazer muitos rendimentos, ou seja, não rende muito, não, economicamente falando, não rende. Por quê? Porque é um tipo de extrativismo que respeita as leis da natureza, respeita os ciclos das espécies, tá? Então, economicamente falando, esse tipo de extrativismo, ele não agride o meio ambiente, mas ele também não causa um rendimento, né, para essas pessoas que vivem desse tipo de extrativismo, certo? Os impactos causados por essa atividade extrativa são pouco agressivos, se desenvolvida de maneira responsável e nas épocas corretas, respeitando a reprodução das espécies, tá? Então, exemplos aí desse tipo de extrativismo: a extração de resinas de plantas, de árvores, como a borracha, a colheita de frutas, sementes, folhas, a extração de óleo, tá? Então, esses tipos de extrativismo, eles não têm muito rendimento, mas também não geram muitos impactos para a natureza, porque respeita os seus ciclos. Já esse tipo de atividade extrativista aqui, que é a extra, é, o que tem uso, né, de maquinários, uso de técnicas modernas, esse tipo de extrativismo, ele causa muito problema para a natureza. Por quê? Porque é um tipo de extrativismo que ele demanda, né, um rendimento muito maior. E, como consequência, temos também uma degradação muito maior do meio ambiente, tá? Aqui a gente está mostrando um outro tipo de extrativismo muito difundido no nosso país, que é a mineração. A mineração, né, ela é praticada no Brasil e principalmente nos estados de Minas Gerais, Pará e Mato Grosso, né? Onde esses morros que vocês podem observar aqui, eles são dinamitados e transformados em íngremes paredões. Esses paredões, eles são conhecidos como pedreiras, tá? E nesse caso, a atividade, ela demanda técnicas modernas, aparelhos sofisticados, altos investimentos, tá? E em muitos casos, a participação de empresas estrangeiras, ou seja, de multinacionais. E essas multinacionais, elas vêm para o Brasil para realmente explorar os recursos naturais e lucrar muito com isso, certo? E aí, gente, esse extrativismo, né, ele é desenvolvido por técnicas sofisticadas, geralmente em grande, né, em uma grande área, e explora muito mineral, tá? Como ferro, petróleo, o cobre, tá? Entre outros minerais aí que possuem valor econômico. E isso gera muito lucro para essas empresas, né, que vêm explorar esses minérios aqui no Brasil. Só que também, gente, gera uma degradação ambiental muito grande. A gente tem dois grandes exemplos de problemas ambientais que a gente teve aqui no Brasil por causa da mineração, né? Que foi o acidente aí de Mariana e de Brumadinho, que deixaram várias pessoas feridas, muitas pessoas mortas. É incalculável, né, o dano ambiental que esses dois acidentes causaram para o Brasil, tá? Várias espécies foram, entraram ali, né, em colapso, né? Muitas morreram, muitos rios. Tanto é que chegou até o mar, para vocês terem noção do tanto que o impacto ambiental foi grande, né? Muitos rios daquela região ali, até chegar no mar, eles estão cheios de rejeitos de minérios, né? De metais pesados. Então, é muito sério os danos ambientais causados por esse tipo, né, de extrativismo no nosso país. E, infelizmente,
é uma atividade que é muito difundida ainda no nosso país, tá? Com todos esses problemas ambientais, a mineração ainda é uma fonte de renda, né, muito utilizada no nosso país, certo? Aqui temos os tipos de extrativismo, que é o extrativismo mineral, animal e vegetal, como eu falei para vocês. Lembrando, gente, que esse extrativismo mineral, ele vem desde a época da colonização, né, com a extração aí do ouro, tá? Pelos colonizadores portugueses. Temos também aqui, né, um exemplo de extração do carvão. Aqui, o extrativismo animal, a gente tem a caça, lembrando que a caça, né, ela só pode ser feita pelos povos indígenas que vivem, né, ou os ribeirinhos também, que vivem desse tipo de atividade, tá? E temos também aqui a pesca, que é também uma atividade que em determinadas épocas do ano, como eu falei para vocês, só na época de reprodução que a pesca é proibida, tá? Temos aqui também o extrativismo de origem vegetal, que é a extração do látex e a extração do açaí, certo? Bom, vamos para outra atividade econômica muito importante no nosso país, que é a produção industrial no Brasil. Gente, a produção industrial no Brasil também é um outro tipo de atividade econômica muito importante, tá? Em 2015, de acordo com o IBGE, o Parque Industrial Brasileiro, ele contava com aproximadamente 325 mil indústrias no Brasil, tá? E essas indústrias eram responsáveis, né, por 21% de toda a riqueza gerada no nosso país. Então, a indústria também é um outro setor muito importante para a nossa economia. As indústrias, né, a gente pode dividir elas em indústrias de bens de produção, em bens de consumo duráveis e bens de consumo não duráveis. O que que significa isso? Essas indústrias, né, de produtos de bens de produção, significa o seguinte, que são indústrias que produzem a matéria-prima para outra indústria conseguir executar e entregar o produto final. Exemplos de indústrias de bens de produção. Temos aí a extração mineral, que a gente já falou, né, que é um tipo de extrativismo também. Temos aqui os bens de produção, né, na extração de madeira, na transformação aí de minérios não metálicos, temos a metalúrgia, a mecânica e a química. Um exemplo que eu coloquei aqui para vocês é a madeira. Essa madeira, ela vai ser extraída, né, por essa primeira indústria, que é os bens de produção. Depois essa madeira vai ser transformada em um outro produto. Tá? Esse tipo de bens de produção, ele vai fornecer a matéria-prima para outras empresas. Por exemplo, essa madeira, ela vai ser transformada em um móvel, pode ser transformada em papel, depende do tipo de indústria que ela vai ser direcionada, tá? Os bens de consumo duráveis são produtos, né, que são fabricados para durar a longo prazo, ou seja, que tenham uma duração muito grande. Por exemplo, aqui que eu coloquei para vocês, os eletrodomésticos, os eletroeletrônicos, tá? Então, aqui temos exemplo de geladeira, de micro-ondas, de máquina, de ar-condicionado. Então, esses bens de consumo duráveis, né, são materiais elétricos ou de comunicações. Também temos os materiais de transporte e a mobília, por exemplo. Também são fabricados o quê? Carros, são fabricados mobília, né? No caso aí, uma mesa, uma estante, né? São exemplos aí de bens de consumo duráveis. Os eletrodomésticos, um computador também pode ser, um celular, depende aí da indústria, né? E temos também, por último, esse bens de consumo não duráveis. O que que significa isso? O nome já diz, bens de consumo não duráveis. Significa que é um produto perecível, que vai acabar rápido, tá? Então, por exemplo, aqui a gente tem as indústrias têxtil, né? Temos o vestuário, calçado, os produtos alimentícios e as bebidas. Aqui eu coloquei para vocês, né, uma indústria de calçados, né, que é uma indústria de bens de consumo não duráveis, tá? E também uma indústria alimentícia, certo? Aqui no mapa vocês podem observar as regiões do Brasil, né, e o parque industrial em cada uma delas, ou seja, a área, né, industrial. Olha só.
Aqui dá para vocês observarem que no sudeste e no sul do Brasil tem uma grande, né, quantidade aí de áreas industriais, né? Uma área que tem muitas indústrias, certo? Aqui no nordeste também temos algumas indústrias, no norte um pouco menos e no centro-oeste também um pouco menos. Então, onde que se concentra a maior parte, né, das indústrias no nosso país? No sudeste, no sul e no nordeste, certo? Bom, aqui eu coloquei dois exemplos, que são dois exemplos do livro de vocês, tá? Aqui tá mostrando um parque industrial, né? Que mostra uma indústria alimentícia de produção e processamento de cogumelos shimeji, tá? E onde que fica essa indústria? Em São Paulo, tá? Na cidade aí de Mogi das Cruzes. E aqui nessa outra imagem, a gente tem outra indústria de alta tecnologia. Essa já não é alimentícia, já é de tecnologia, né? E ela fabrica computadores aí, tá? A montagem e fabricação de computadores que fica onde? No em Manaus, né? Na cidade de Manaus, no Amazonas. Então, o Parque Industrial Brasileiro, ele vem crescendo ao longo do tempo, tá? Atualmente, o Parque Industrial Brasileiro, ele se destaca, né, aí nos ramos metalúrgico, siderúrgico, petroquímico, de papel, de celulose, de bebidas, de alimentos, de confecção e de calçados também, tá? A atividade industrial de alta tecnologia também vem ganhando espaço, né, na fabricação aí, por exemplo, de computadores, aviões e até mesmo satélites artificiais, tá? Então, a indústria brasileira também vem ganhando cada vez mais espaço aí na economia, tá? E a última parte que eu vou falar para vocês, né, dessas atividades econômicas é atividades de comércio e de prestação de serviços no Brasil, que é uma outra parte muito importante da nossa economia, tá? O setor terciário, ele engloba, né, as atividades do comércio e da prestação de serviços que vem ganhando cada vez mais importância na nossa economia. Tá? O comércio e principalmente as atividades de prestação de serviço têm contribuído significativamente, né, por um aumento aí do PIB, que é o Produto Interno Bruto, certo? E o que que seriam esses setores da economia, né? Temos aí o setor primário, que faz parte o que é agricultura, pecuária e extrativismo, tá? O secundário, que é a indústria, e o terciário, que é o que a gente está falando agora, que é o comércio e a prestação de serviços. No nosso país, gente, esses setores da economia, eles são muito bem divididos, tá? Então, por exemplo, o setor primário, ele serve de base, né? Ou seja, pega a matéria-prima para as indústrias, que faz parte do setor secundário. E o setor terciário é o que vende esses produtos também, né? E também fazem o quê? A prestação de serviços, tanto por primário, secundário ou terciário. Aqui nesse gráfico, vocês podem observar, né, que temos aqui, ó, Brasil, composição da PEA. O que é que significa isso daqui? População economicamente ativa, tá? Dos setores da economia aí no ano de 2015. Então, se vocês observarem o gráfico, 71%, né, faz parte do quê? Do setor terciário, ou seja, a prestação de serviços e o comércio, tá? Então, a população economicamente ativa, né, tá aí basicamente 71% no setor terciário. 28% tá com o setor secundário, ou seja, na indústria. E 1% no setor primário, que seria a agricultura, a pecuária e o extrativismo, certo? Então, esses aqui é a composição aí, né, da população economicamente ativa no nosso país. Aqui está mostrando para vocês também que em 2015, né, a prestação de serviços correspondia a aproximadamente 62% do PIB, né, ou seja, o total do PIB brasileiro. Então, é uma economia muito grande, gente. 62% total do PIB, né, era graças à prestação de serviços e ao comércio, tá? Então, vamos lá. Nessa fotografia, vocês podem observar também, né, uma equipe médica operando um paciente no estado de Rondônia, né? Esse tipo de atividade faz parte da prestação de serviços. Outra coisa, por exemplo, o professor, né, um encanador, um eletricista, um médico, um dentista, todos eles fazem parte do quê? Das atividades, né, de prestação de serviços no Brasil. Então, essas atividades de prestação de serviço, elas geram muito lucro, geram muita economia, tá? E ajudam aí também no nosso PIB. Ok? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, vocês podem anotar a dúvida para eu esclarecê-la na semana, na
na próxima aula, tá bom? Então, tchau e por hoje é isso.